vida. O depoimento de Lorena Cavalcante Reis Silva, de 25 anos, foi feito na 16ª Delegacia, na Pituba, e durou cerca de uma hora. Segundo o delegado responsável pelo caso, a médica disse não se recordar exatamente do que aconteceu no momento do acidente. Ela disse que vinha conduzindo seu veículo, como de costume, e no meio da ladeira, ela perdeu o controle do veículo, tentou passar uma marcha, não sei se a marcha entrou certo, porque o carro veio perdendo força, ela tentou reduzir, nisso o veículo interrompeu. O delegado disse ainda que a condutora do veículo teria tentado prestar socorro às vítimas. Imediatamente ela desceu do veículo, tentou prestar os socorros imediatos, por ser médica, mas não pôde fazer muita coisa, né, devido ao fato. O próprio advogado, inclusive, deixou os telefones para que as vítimas viessem na delegacia, passassem esses números para que eles procurassem, para que fossem ressarcidos as suas ações indenizatórias por cada pessoa que foi vitimada. Além da médica, duas vítimas do acidente também vieram à delegacia prestar esclarecimentos. Dona Ana Maria, de 60 anos, foi uma delas. Eu estava na fila, né, para fazer exame. Quando recebi a porrada, não vi mais nada, só ouvia. Me pediram o telefone para ligar para meus parentes, eu dei. E aí falaram assim, vai levar as mais graves. Mas aí eu não vi mais nada, nem vi nem quando eu ia para o hospital, só quando eu acordei já estava no hospital. O acidente aconteceu na última quinta-feira na Avenida Manuel Dias da Silva, no bairro da Pituba. O carro, conduzido pela médica, desceu de ré a ladeira e acabou atingindo 5 pessoas que esperavam em uma fila na frente de uma clínica. Gilcélia Santos Silva, de 49 anos, morreu no local. A mãe dela, Alderiva Antônia Santos Silva, de 82 anos, permanece internada em estado grave. A polícia aguarda agora que o laudo pericial do veículo fique pronto para saber se a falha foi mecânica ou humana. A médica vai responder pelos crimes de lesão corporal e homicídio culposo, quando não há intenção de matar.